Pistão, tranquilão, tranquilão, mó pistão. Tranquilidade, todo mundo dentro de casa, preparando negócio de comida de Natal. Eu, como meu forte na cozinha, né? Vou receber o pessoal aí lá em casa, mais amigos, parece que vai vir criança, sei lá. Ih, comprei como? Só bebida, né? E não sei cozinhar não. Quem quiser que traz negócio de comer. Ih, tô nem aí. Parada dessa aí mesmo. Chegando como ali em casa, vou deixar a bebida ali, mas primeiro botou uma cervejinha básica. Também não sou de ferro. Minha boca toda queimada desse frio. Tá fazendo mal frião. Hoje, graças a Deus, só apareceu. Ih, tô contente pra caraca. Contentona mesmo. Deixa eu ver aqui. Chegando em casa, na moral. Felizona. Vou ligar aqui.